Vamos entrar na pista em breve. Fique preparado. Pronto. Seu objetivo hoje é o sexto lugar. We'll be right back.
permitido nessa volta. Lembre-se, podemos usar o DRS quando você estiver a um segundo do carro da frente e na zona de DRS. Está 4 segundos à frente. 4 segundos. Menos 7 segundos entre você e o carro da frente. Faça o pit stop nessa volta, venha nesta volta.
boxes neste momento. Continue pressionando. Tem um grupo de carros mais lentos à frente. We'll be right back.
cuide bem dos pneus.
Você terminou em terceiro. Parabéns pelo pódio.